Oi pessoal, tudo bom com vocês? Bem-vindo ao canal Faça Você Mesmo. Nesse vídeo eu vou estar ensinando vocês a fazer essa fogueirinha em EVA, tá? Que serve para estar decorando festa junina, né? É muito fácil de fazer, vocês vão precisar apenas do EVA, né? Cola de silicone e uma canetinha permanente, tá bom? E antes de começar, né, o passo a passo, eu peço a vocês que ainda não é inscrito no canal, tá? Que se inscreva, que deixa um like pra mim aí, tá? Acione ali o sininho para toda vez que eu gravar um vídeo chegar a notificação para vocês, tá bom? Então vamos lá. Então, já recortei aqui todas as partes, né? Coloquei o molde em cima do EVA, né? Risquei com lápis e recortei bem em cima do risco, tá bom? E agora eu vou estar colando aqui, montando a fogueira, tá? Aí vou estar aqui usando a cola de silicone, vou passar aqui na ponta. Um pouquinho no meio. Aí é só colocar aqui bem no meio aqui da fogueira, né? A parte laranja. Encostando aqui na parte de baixo. Lembrando a vocês que o molde eu vou estar colocando na minha página do Facebook, tá? Eu vou colocar o endereço da página lá embaixo nos comentários, tá? Aí agora eu vou passar aqui na parte vermelha. Aí vou colocar aqui no meio também. Aí o tronco eu recortei as três partes, né? Sendo que uma parte eu dobrei assim, tá? E recortei aqui no meio, tá? Cortei aqui no meio. Aí ficou assim. Aí eu passo um pouco de cola aqui na ponta. E vou unir assim uma parte à outra. Aí eu passo cola nessa parte aqui. Aí vou vir com a fogueira e vou encaixar aqui em cima. Aí eu vou passar cola aqui nessa pontinha. Aí coloco aqui nessa parte aqui. Como se estivesse saindo detrás do fogo aqui o tronco. Aí aqui em volta, né, do fogo, eu vou fazendo os risquinhos com a canetinha permanente. Aqui no tronco também eu vou fazer uns riscos assim dessa forma. Então, gente, ficou pronta, né, a fogueirinha. Espero que vocês façam aí na festa de vocês, tá bom? Beijos e até o próximo vídeo.